chamei ela pra sair, falei pra ela pra gente vir em casa. E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa, tô ótimo. Hoje eu tô animadaço. Por quê? Eu quero dar uma notícia aqui pra vocês de uma coisa que aconteceu relacionado àquela morena que deu muita confusão aqui no canal. Eu quero falar pra vocês de uma coisa que rolou, mano, de um assunto entre eu e ela que eu sei que vocês estão muito curiosos pra saber, porque, mano, vocês estão ligadaço nessa história, vocês, tipo, vocês querem saber cada detalhe, e o vídeo de hoje é justamente pra isso, pra atender a curiosidade de vocês. Eu tô aqui em casa, tô num dia aqui, mano, um dia de sol, um dia gostoso. Ó, que coisa linda, ó, que dia lindo, mano, que dia maravilhoso. Cachorro ali, beirando a piscina, já louco pra dar um tibum. Fala aí, cachorro. Ih, tá latindo pra além lá, ó, tá vendo? Ó, tá doidão, ó. É assombração, Jack. E eu vou sair daqui de casa agora. Lembrando, gente, que tá saindo vídeo novo aqui no canal todos os dias, 12:00 e 6:00 da tarde. Então é muito importante você estar inscrito aqui com o sininho de notificações ativado, beleza? Vou de BM S1000, rapaziada. Mano, motoca tá com nós aqui. Pra quem não sabe, ela tava numa loja vendendo, né? Não consegui vender, peguei de volta pra dar uns rolê, né, mano? Você acha que eu vou deixar uma belezinha dessa aqui na loja o tempo todo? Não vou querer dar uma volta? É lógico que eu vou querer dar umas voltas. Ó, dá uma ligadinha pra vocês verem. Brava, moleque doido. Brava, brava, brava. Então, vamos sair daqui de casa, vamos acelerar essa nave e vamos conversar com vocês sobre a morena. Vou contar tudo o que aconteceu e o que tá prestes a vir. Geral tá curioso pra saber. Então quero que vocês saibam, mano, que tipo, que eu chamei a morena pra sair. Vocês viram que ela veio pedir desculpa pra mim em casa, né, rapaziada? Ela veio pedir desculpa. E, mano, disse que ela veio pedir desculpa. Eu fiquei bem cabreiro na hora, né, mano? Tanto que eu nem abri a porta, né? Eu nem abri o portão pra ela, porque da última vez que eu abri, ela tava com os primos dela, eu arrumei briga, né? Quase que eu apanhei ali e tal. Então por isso eu não abri, mano. Tem gente que comentou aí que eu fui grosso com ela, que eu devia ter aberto, devia ter sido mais legal. Eu não sei não, rapaziada, se eu devia ter confiado nesse ponto aí não, hein, mano. Sabe? Porque aconteceu o que aconteceu aí. E é complicado, mano. Tem que colocar na sua segurança em primeiro lugar, acima de tudo, né? E acho que tá tudo bem. Parece, né? Pelo menos parece. Não sei se eu devo confiar, mas eu chamei ela pra sair, falei pra ela pra gente vir em casa. Falei, vamos vir aqui em casa. A gente fuma um narguilho, come uma carne, né? Toma alguma coisa. E ela gostou da ideia. Falou, olha, a ideia é bem legal, né? Pra gente mudar um pouco essa visão que a gente tem um do outro. Foi o cara falou, tá ligado? E não sei, mano. Vocês tão louco pra ver eu colocar ela de biquíni ali na piscina, né? Um monte de gente comentou isso. Ah, tá louca. Tá morena na piscina, quero ver ela de fiozinho. Rapaziada, vocês também é muito hard, mano. Pesado, hein, tio? Aí o negócio é o seguinte, né? Eu podia buscar ela com essa moto também, né? Só pra colocar uma câmera atrás e tal. Daquele jeito. O que vocês acham? Já pensou, mano? Já pensou, fio? É, mano. Cê é louco, uma esticada aqui. O bagulho falta decolar, velho. Pesada a motoca, né, mano? Braba! Ó! Alô! Pegar a morena, vou buscar ela com essa moto. Será que ela vai gostar, rapaziada? Acho que ela vai gostar? Quer buscar ela de S1000? É, acho que gosta, hein? Eu acho que é perigoso gostar, hein, mano? Cada vez é uma moto que vai trollar a mina, né, mano? Se ela vier outra moto, acho que ela vai ficar com medo. Vai falar o quê? Esse cara tá aprontando. Ó, o mano do iFood já intimou nós pro corte. Intimou nós pro corte. Uou! Beleza? De louco, né, mano? Vamos ver como que era lá de controle. Esqueci, mano. Oxi. Abriu? É, abriu, então tá certo. Se
milzeira, moleque. Essa moto é zica, hein, mano. Eu gosto dessa moto, hein, tio. Cê é louco, o único problema dela é que ela corre demais, rapaziada. Corre demais, tá ligado? Tá ali, o launch control tá ativado até agora. Acho que era pra ter apagado já, né? Aí apagou. Launch control é da hora, mas não dá pra fazer aqui no... Aqui não, tem que ser num lugar fechado. Porque launch control, né, tipo, arranca com a moto, né? É, e a moto, vou te falar, bichinha arranca, hein? É ideal pra fazer com a morena na garupa, mano. Já que ela aceitou sair comigo, já que ela tá aceitando até ir na minha casa, é uma boa, né, fazer uma dessa com ela, né? O que vocês acham, mano? Eu preciso do comentário de vocês aí, que, mano, ajuda muito, sabe? Né? É, a respeito aí do que a gente pode estar fazendo nos vídeos. Aconteceu uns BO com ela, mas eu também... Tava errado na história, não é só ela, né, mano? Ela fez coisa aí que eu não gostei, mas eu também fiz coisa que ela não gostou. E a gente tem que saber reconhecer também os nossos erros, né? A gente tem. Você aí, ó, que assiste, mano, leva isso pra sua vida. Se você cometer um erro e a pessoa também, não acha que é só ela que tem que se desculpar. Você também, entendeu? Então a gente tem que saber assumir nossos erros. É assim que a gente evolui na vida, galera. É sério, mano. Tipo, eu não tô falando por falar à toa, não, tá ligado? É um grande conselho aí que se você acha que dá pra mudar, que dá pra ser melhor, mano, leva isso contigo. A humildade de sempre reconhecer quando a gente errar. E eu errei, né, mano? Eu errei. Não tenho o que falar, errei. Fui lá, acabei com o namoro da menina, levei ela lá pro cara. Chamei o cara de corno, chamei ela de interesseira, deixei ela a pé, joguei terra no pé dela. Aí eu vou te falar, eu sou santo? Não sou, caramba. É, só que eu reconheço isso, né, mano? Reconheço, tá ligado? Reconheço que eu não sou o cara mais santo do mundo. Mas ela também não foi a pessoa mais tranquila do mundo, né? Mas mesmo assim, eu reconheci o erro dela, reconheci a desculpa dela e pedi a minha também. Também pedi desculpa, mesmo ela que veio aqui em casa, né, mano? Eu não fui lá na casa dela, né? Porque se você chegar lá na casa dela depois deixar a menina a pé no meio da rua, chegar lá pedir desculpa, você quer tomar um tapão, né? Você quer tomar um tapão no, na fuça. E como ela veio aqui, fica mais suave, né, mano? Fica mais de boa, né, mano? Fica mais tranquilo, né? Então pedi desculpa de volta. É, sem crise, pedi desculpa de volta. Agora o que me resta é sair com ela, né, mano? Tá todo mundo doido aí pra ver o que vai acontecer. E se você tá doido pra ver o que vai acontecer, você não imagina eu, né? Eu tô mais ainda, né, mano? Já estamos de bobeira aqui também, né? No lago. Vai encontrar um interesseiro aqui, né? Já aborda, né, mano? Não é desses, né, tio? Já chega e aborda, já, se não encontrar um interesseiro aqui, né? Encontrar um interesseiro aqui, já chega chegando. Ó, Luneira, filho. De carretinha, vai. Pesado, hein, mano? Asfaltinho aqui tá uma bela de uma merda. Cadê as interesseiras aqui do lago, hein, rapaziada? Cadê, hein? Tamo na captura, hein? Na captura das interesseiras. Esse milzona, até eu que sou gordo e feio, fica bonito em cima. É coisa de louco. É de outro mundo, rapaziada. É de outro mundo esse negócio. Isso aqui não é normal, não, filho. Não é normal, não. Não é normal. Vamos, tiozão. Vamos, tiozão. Tiozão, tiozão, tiozão. Tô de louco, hein? Mano, a pessoa busca na morena de S1000, rapaz? Você acha que vai gostar ou não? Lógico que vai, filho. Vai ficar doida. Duvido que ela não vai gostar, rapaziada. Pesado, hein? Braba! Acelerou o trem, velho. Motinha aqui não brinca em serviço, não, rapaziada. Não
brinca de serviço não, a bicha é brava, mano. Tem que tomar cuidado com ela. É uma esticadinha, não precisa nem dar muito a mão, mano. Nem precisa mexer muito a mão, porque o negócio dispara, louco. Ela dispara. É louco. Bom, vamos voltar lá pra casa. Que, mano, que eu tô ansiosaço pra sair com essa morena. Tô ansiosaço, vocês não fazem ideia do jeito que eu tô ansioso, mano, pra encontrar com ela, levar ela pra sair. Tô muito, tá ligado? Muito mesmo, mano. Bom, rapaziada, agora é só concluir esse plano com sucesso. Vamos trazer ela aqui, vamos, mano, vou chamar ela pra entrar na piscina, vou chamar ela pra dar uma volta aqui em casa, conhecer tudo, tá ligado? Só não sei qual que vai ser a reação dela, se ela vai querer, se vai dar certo. Mano, só testando pra gente saber. E pra você saber, você também tem que estar ligado aqui nos vídeos que vai sair na próxima semana. Vamos ver o que que eu vou aprontar. Vou esperar a sugestão de vocês aí também nos comentários. Eu sei que ela aceitou e com isso já é meio caminho andado, não é mesmo? Bom, por hoje é só. Eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu, fui! Meu!